Santa Guia, neste dia de devoção, segurou minha bandeira, o meu nobre pai Bastião. Os versos que lhe falo, que eu trago neste dia, pra sanar um pai Bastião, vou falar na poesia. Ó meu nobre pai Bastião, nesse dia que Deus fez, conta todas as histórias da bandeira dos três reis. Conta todas as histórias com um amor tão verdadeiro. Conta a história de um nobre fazendeiro. Conta do fazendeiro, de tão mal quanto ele foi. E também conta a história daquele malvado boi. Essa história tão bonita que me vem na recordação. Não desafie os três reis, faz até boi joelhar no chão. Faz até boi joelhar, e com amor muito profundo, faz até fazendeiro perder, faz a fazendeiro perder tudo. Não duvide dos três reis, pois é um santo milagroso. Ele é quem faz visita a Jesus o Poderoso. Meus três reis chegou em sua casa, ele com você tem um laço. Meu presente, pai Bastião, é um meu humilde abraço. Declamei minha poesia nesse dia que Deus fez. Foi até a sua porta, encontrou com santos reis. Santos reis em sua casa, vem te trazer alegria, vem trazer paz e esperança pro senhor com sua família. Já falei os meus versos nesse dia de união. No momento que eu falei do seu pai, aperto a mão. O seu pai, aperto a mão. Nesta hora e neste dia, para sua mãe desejo que ela fique com Maria. Nesta hora que vos falo, eu falo muito contente, desejando pro Senhor, no 2020 que está presente, começamos este ano com amor e no coração. Já fiz minha oferenda, já fiz minha saudação. Ô meu pai Bastião agora vai cantar, meu capitão. Pai e Filho e Espírito Santo, seja para sempre, amém. A todos peço licença para poder saudar também. Vejo aqui essa bandeira, que saudade eu tava dela. Vejo as flores e as fitas e as imagens que estão nela. Parece um céu estrelado, no jardim da primavera, ouvindo as suas palavras, que te vem sua lembrança, me comove o coração e me enche de esperança, pois seguro a fita verde, pois sempre ensinarei as crianças. As crianças é o futuro das companhias de reis. Agradeço nesse momento a visita de vocês.
e peço a benção do céu, que Maria cobre com véu todos os passos de vocês. A certeza é incerta, mas eu tenho uma absoluta, a cantoria de vocês. Ela encanta quem escuta, até Deus se encantou, e lá do alto mandou a vitória em suas lutas. Falar mais não me convém, hoje é o dia de vocês. Pode cantar, capitão, acompanha todos vocês. Eu termino nesse momento, minha saudação a Santos Reis. Thank you.